fizeres, eu é que estou a fazer aquilo, que pões a marcha atrás e depois vais para a frente. Nunca fiz. Se quiseres fazer... Ah, não. É assim mesmo. É, dá pipocas, troca a mudança. Isso, pronto. É pá, que é para tirares o proveito todo que o carro tem. Isto ou é para andar ou não é para andar. Eu também o faço. Malta, obrigadão por terem ficado até aí. Temos aqui o amigo Ricardo. Ricardo. João. E o João, podemos aqui o João Ricardo. João Ricardo. Por Miami con un par de cuero, yeah. Lo que quiero es gozar el dinero y nada más. Tu escritorio es solo un caballero, yeah, yeah. Yo no vengo a ronquear, solo vengo pa contar. Pa Miami con un par de cuero, yeah. Na boa. Pa malta, um projeto bué de simples, sleeper como a gente gosta e com uma sarda, sim senhora. Temos aqui. Pode dar. É o controle, estás-me a enganar. Os dois assim, podes dar. Eu quero esquecer disso. É que ele ativa sozinho a partir do cheque. Yeah. Entre a força, podes sair. Fiquem bem! Estás a chegar? É agora, faz a ajuda. Um grande abraço e um grande agacho!